come tudo, hein, amigão? Fez a lição de casa? Fiz. Claro que fez. Ele sempre faz. Ei. Muito bem. Chaves. Chaves. Cadê minha Chaves? É sério? O quê? Você tá brincando. Por quê? Tá. Só tava testando. Põe o teste. Você falhou. E você, obrigado. Muito bem. Tô indo. Bate aqui. Legal. Tchau. Tchau. Amo vocês. Tchau, pai. Vamos depressa que daqui a pouco eles chegam. Oi. Oi. Oi, Daniel. Oi, Josh. Parece que você finalmente cedeu. Pois é. Bom, mantém ele quieto na estrada, pelo menos. Ai, ainda tá de pé a noite das garotas, semana que vem? Ai, qualquer coisa pra me livrar desse monstrinho. Tá legal. E vocês, se comportem lá na escola. Pode deixar, tia. Tá bom, mãe. Tchau. Tchau, boa sorte com eles. As respostas, mas quantos bolinhos vamos comer? Você ouviu isso? Que tal um 6? Eu vou lá ver. O quê? Aqui, pode mover seu cara. Vou deixar você ir primeiro, ok? Então nós vamos colocar em uma linha e você... E você tem 4, 5, 6 de cada. Tá, claro. Quantos você vai querer colocar na frente? 6? Sim, claro. Aqui, vou pegar 6 também. Eu acho que o Josh tem um amigo imaginário. Legal isso, né? Quem sabe? Bom, agora é hora de dar boa noite. Boa noite, mãe. Boa noite, pai. E boa noite, Mate. Tem mais alguém? Boa noite, Chewie! Tá bom, então me dá um beijo. Boa noite. Eu amo você. Porta aberta ou fechada? Aberta. Tá bom. Boa noite. Tchau, mãe. Tchau, querido. Bom dia. Cintos? Colocado. Ok. Obrigada. Não vou poder ir, desculpe. Droga. E aí, mãe? Como é que você tá? E a sua irmã? Ela já deve estar chegando. Precisa de alguma coisa? Eu vi seu pai. Ele continua o mesmo. Não envelheceu nada.
Eu senti o cheiro dele. É pro seu novo amigo? Acho que não fomos formalmente apresentados, Josh. Qual é o nome do seu novo amigo? Não vai contar pra gente? Ele não quer que eu conte. Tá bom. Muito prazer, Zé. Ele disse o prazer é meu. Que bom. Ele é educado. Mãe, não! O chão é de lava quente! Para! O chão é de lava quente. Só pode pisar nas pedras. Tá bom. Vamos lá, vem. Tá na hora de dormir. Não! Vamos lá, tá na hora de escovar os dentes. Anda. Vamos, Zé, vamos lá. Ok. Faça só mais um movimento, aqui. O chão tá quente. Então agora... você... está preso, Zé! Chega, Josh, é hora de dormir. Tá bom. Boa noite, mãe. Boa noite, pai. Boa noite, Mati. Boa noite, Chewie. Querido, você tem certeza de que ainda quer dar boa noite pra ele? Só porque ele morreu não significa que ele não me ouve. Tá bom. Tá certo. Eu amo você. Te amo também. Espera. Pode fechar. Tem certeza? Tenho. O Zé gosta do escuro. E aí, o que a gente vai fazer sobre isso? Sobre o quê? O que você acha? O quê? O amigo sinistro imaginário dele? Sei lá, acho que... Já ele esquece isso. Provavelmente. O Daniel disse alguma coisa que não viria hoje? Josh, o Daniel disse alguma coisa? Tenha um bom dia, filho. Amo você.
Alô? Sou eu. Esta não é uma conversa fácil. Eu não entendo. Suspenso indefinidamente. Escuta, o Josh é um dos meus alunos favoritos. Tá, mas ele fez o que exatamente? Eu nem sei por onde começar. Seu linguajar é inaceitável. E agora ele começou a bater nos colegas. O quê? Bater? Tudo isso foi detalhado nos cartões de advertência que mandei. Que cartões? Essa é a assinatura do seu marido, não é? Desculpe, Beth. Até o Josh se comportar melhor na sala de aula, eu não vejo outra opção. Josh deixou a aula sem permissão e se recusou a voltar quando eu pedi. Josh foi pego agredindo outros alunos, tanto verbal quanto fisicamente. Josh vem usando um linguajar vulgar. Nós pedimos para ele parar, mas ele ignorou. E aí, você quer que eu continue? Amor, calma aí. Pessoal, garotos arranjam problemas às vezes, é o que eles fazem. Bom, o nosso garoto foi suspenso, Kevin. Então, ótimo trabalho, somos ótimos pais. E ele se recusa a assumir a responsabilidade por isso. Joga a culpa disso tudo no novo melhor amigo. Tá certo. Então, o que é que você quer fazer? Ter um amigo imaginário pode ter origem em várias coisas. Tédio, solidão, uma necessidade de estabelecer limites. E às vezes significa se rebelar. Então ele precisa tomar alguma coisa? Betty, qual é? Você não vai querer dopar nosso filho, né? Não, eu não acho isso necessário. Muitas crianças desenvolvem amigos imaginários e muitas vezes pode ser uma experiência positiva. E tem alguma coisa que a gente possa fazer para ajudar ele a ser menos, sei lá, agressivo? Bem, tentem dar mais atenção para ele em casa. Sejam para ele o que o amigo é. E mostrem que está tudo bem ser ele mesmo no meio de pessoas reais. Tá bom. Então é isso? Eu acho que sim. Eu acho que ele é um garoto de 8 anos perfeitamente normal. Tá bem. Foi bom te ver de novo, Beth. Gostaria que fossem condições melhores. Pois é. Josh, vamos nessa. Vamos ir! Sim. É como ele chamou o amigo. Bom, doutor, obrigado por tudo. Certo. A gente vai continuar acompanhando. Obrigado. Tá? Muito obrigada, doutor. Ô, Josh! Eu acho que você devia ver a mamãe. Ela tá muito mal. E ela continua perguntando por você. Eu sei. É que não posso vê-la assim. Na verdade, me dá muita pena dela. Essa situação não vai mudar. Ela fala sobre o quê? Ela fala muito do papai. Ele tá se divertindo. Eu queria ter um amigo assim. Inventa um, foi assim que ele fez.
Josh. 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 Oi, mãe. O Zé não quer casca no sanduíche dele. Tá bom, querido, mas me dá essa faca. Não, eu tenho que terminar. Ele tá com fome. Tá bom. Por que você não me dá essa faca? Cuidado, querido. E que tal a gente terminar isso aqui amanhã de manhã, hein? Volta pra cama. Pra você. Isso aqui é pra mim? E então, o que é que vocês dois vão fazer hoje? Vamos no Play Zone! Aí, vê se faz sua mãe se divertir, hein, amigão? E você, seja o amigo que ele precisa. Muito bem, eu tenho que ir. Amo vocês. Toca aqui. Legal. Leite pra mim e pro Zé? Claro. Ah, e aí? Como foi lá no Play Zone? Foi irado. Ah, é? Mas ela ficou com medo de ir no tobogã grande. É sempre assim. Espera aí! Pega o desnatado. Olha só, vou te dar uma dica. Diz pra ela que você vai no pequeno. Aí você vai no tobogã grande. Ela nunca vai imaginar. Olha só, será que eu posso pegar um pedacinho do pão de alho do Zê? Valeu, Zê! Kevin, não, por favor. Não fale como se isso fosse real. Vai, me dá seu copo aí. Obrigada. Oi. Oi. No que tá pensando? Em uma certa letra, é? Talvez a última do alfabeto? Aconteceu uma coisa. Como assim? O Josh estava brincando no Play Zone e... E por um segundo... Eu vi o Zê. Olha só, eu não ia dizer nada. Mas algumas noites atrás, quando eu estava indo para a cama,
Eu juro que eu vi alguma coisa em pé lá no canto, me observando. Sabe, no início eu duvidei, eu fechei os olhos e disse pra mim mesmo que não estava lá. Mas estava, Pat. Tinha alguma coisa lá. Jura? Não, era meu casaco. O Z não é real. Qual é? Obrigada. Betty, é o amigo imaginário do nosso filho. Meu Deus do céu. Como ela tá? Tá igual. Só que morta. Ai, droga. Eu acho que você devia subir lá. Cadáveres me assustam. Tá bom. Mas ela é nossa mãe. É. Oi. Eu não consegui. Vamos embora. Oi, Anne, é a Beth, a mãe do Josh. Escuta, será que o Josh pode brincar com o Thomas hoje à tarde? Ah, tá bom. Não, é, a gente pode fazer isso outra hora, sim. Tudo bem, obrigada. Oi, e aí? É que eu não vejo vocês desde o aniversário da Brittany e eu pensei que o Josh podia ir brincar com ela. Oi, é a mãe do Josh, escuta, eu tava... Alô?
Então, como estão as coisas? Eu sinto que não te vejo há tanto tempo. Sim, desde que soube que o Josh foi suspenso. Cadê o Daniel? Lá em cima. Mas eu acho que ele está dormindo. Parece que o meu filho é uma daquelas crianças da colheita maldita. Claro que não. Eu sinto muito por... Você sabe. Por me ignorar? É, isso. O Josh é um bom garoto. Ele só está com... Ele só está com uma imaginação muito fértil ultimamente. Eu não tive escolha. O Daniel estava muito assustado. Ele disse que o Josh estava falando em machucar animais. O quê? Não, ele jamais faria isso. Tudo o que eu sei é que o Daniel veio para casa chorando e... Preciso proteger meu filho. Daniel! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Eu nem sei por onde começar. Não é nada bom. O que vamos fazer? Joshua Pearson. Tomar um comprimido diariamente. Dexitroanfetamina. Josh! Querido, vem comer. Josh, eu estava lá embaixo te chamando. Josh. Josh, fala comigo. Estou falando com você. Você gostou? É o Z. Eu quero que você desça para almoçar, por favor. Tudo bem. Come, filho. Eu não tô com fome. Bom, se não vai comer, pelo menos toma o leite. Para ficar forte. Igual o Z. O Zé falou que não devo. Ele disse?
Bom? Eu vou beber um pouco. Viu? Bom, né? E aí, quer cenoura? Por que não contratamos carregadores para isso? Não sei, você quer pagar? Bem pensado. E o que o Josh tem hoje? Ele só está um pouquinho desligado. Não acredito! Legal. Ai, meu Deus. Uau. Ah. Olha isso. Vamos tirar uma foto? Para quando você, caramba, encontrar o seu príncipe encantado. Ah, então tá. Ah, pode acontecer. Devemos jogar gasolina nesse lugar. Tenho certeza que o seguro pagaria alguma coisa. $10. Viu isso? Credo. Ela guardava tudo isso. Sim, escondido no porão junto com todas as outras porcarias que ela guardava. Você era fofa. O que aconteceu com você? O que você herdou quando a sua mãe morreu? Uma bolsa gigante cheia de broches dos anos 70. Josh! Oh, você não devia estar nesse quarto. Vambora, a gente acabou de empacotar. Josh. Vamos. O que você tem? Eu não quero que você entre mais nesse quarto. Você.
aqui vai precisar de duas demãos. A tinta é bem escura. Bom, pelo menos ele não está mais brincando com essa coisa. Josh, vem comer! Filho? Você tá bem? Não me sinto bem. Não, melhor não tomar isso, não. Deixa eu ver. Filho, você tá queimando de febre. Kevin, por favor, traz o termômetro. Josh, você tá bem? Não! Tudo bem, é isso aí. Deixa sair. Tudo bem, amigão. Bota pra fora. Isso. Tá bom, mas você sabe quando ele vai sair da consulta? Bom, é que ele passou uma receita pro meu filho e agora ele tá tendo uma reação, tá vomitando. Bom, eu não sei. Será que a gente não podia dar um remédio diferente? Betty, você deu remédio pro nosso filho e não contou pra mim? Você não tá aqui, Kevin. Não vê o que eu tô vendo. Você não entende como isso é horrível. Ele jogou uma criança do segundo andar de uma casa. Você não sabe. Ele disse que não fez isso. Mentira! Me dá esses comprimidos. Não. Me dá esses comprimidos. Não! Como se você não escondesse as coisas de mim, Kevin. As advertências. Hã? E aquilo? Você não acha que seria bom eu saber disso antes que todo mundo na escola achasse que somos pais horríveis? Isso não é sobre nós. É sobre ele. Estavam ajudando muito, Kevin. Hora de dormir, agora é hora de dormir, vamos dormir. Imagine-se.
Imagine-se. O que você está dizendo é... Eu sei o que isso parece. Você tem que confiar em mim. Ele foi meu amigo também. Tá bom. Gina. Beth, eu... Jesus, o que... O que tá fazendo aqui? Você tá bem? O que aconteceu? Eu não... consegui vê-la. É que eu... Eu falhei. Não, você não falhou, não. Tá tudo bem. Não. Me dá isso aqui. Amiga. Não. Tá tudo bem. A gente vai resolver isso. Ela é nossa mãe. Eu sei. Era tudo o que tínhamos. Tudo bem. Ainda temos uma outra. Eu só preciso me deitar. Tudo bem. Hora de dar boa noite. Não quero falar. Por que não quer? Não tô afim. Querido, o que foi? Você viu o Zé, não foi? Como assim? Ele viu você também. Alô, Dr. Seeger? Desculpe ligar tão tarde. É a Beth. Não tem problema. Está tudo bem? Tá, sim. É que, na verdade, eu estava pensando em agendar uma consulta. Está tudo bem com a Josh?
Não é pro Josh. É pra mim. Está acontecendo de novo, não é? A mesma coisa que aconteceu quando você era criança. Quando vi seu filho falar o nome Z, eu lembrei que já tinha ouvido isso antes. O que é isso? Você foi minha paciente, Beth. Seu pai te trouxe até mim quando você tinha a idade do Josh. Implorou para ajudá-la. Ele estava assustado. Seu amigo era diferente de tudo que já conheci. Ele era perigoso, destrutivo, obsessivo. Quando ele parou de te trazer, eu achei que tinha superado. Eu não fazia ideia do que tinha acontecido. Quero te mostrar uma coisa. Oi, Elizabeth. Oi. Oi, Zé. Então, Beth, seu pai me disse que você não o amava mais. Por que você diria tal coisa? Porque é verdade. Seu pai disse que você estava se recusando a ir à escola. Você disse que eu não preciso da escola e que vai tomar conta de mim. O que vai acontecer quando você se esquecer do Z? Toda criança supera seus amigos imaginários, sabe disso? Você disse que quando eu for mais velha, ele vai me encontrar. Nós vamos nos casar e vamos ter muitos filhos. Ele esteve esperando por você, Beth. E acho que está usando seu filho para tentar se reconectar com você. O que ele quer é você. Sim. Sim. Sim.
Você não quer que eu cuide do Josh agora, Beth? Vai por mim. Eu não tenho escolha. Eu só tenho você agora. Meu filho não está seguro comigo. Ele não vai estar seguro comigo também? Dina, isso não é para sempre, tá bom? É só até eu entender algumas coisas. Pega isso. E, por favor, fique sóbria. Se não por mim, fique por ele. Tá bem. Imagine-se. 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 Pronto ou não, lá vou eu, Z.
Eu vou encontrar você. Eu esqueci, eu desnatado. Me desculpa, eu esqueci. Eu sei. Desnatado. Eu sei que você está aí. Eu falei com a sua irmã. Ela me contou o que aconteceu. Doutor Siga. Você está bem? Eu estou bem. Soube o que houve com o Kevin. Eu sinto muito. Tem alguém aí com você? Não. Eu posso entrar? Eu não acho que seja uma boa ideia, me desculpe. Por favor. Pat, eu acho que posso te ajudar. O Josh está aqui? Não, ele está com a minha irmã. Eu acho melhor a gente ficar lá na sala. Ele está aqui com você, não está, Beth? Eu não sei do que o senhor está falando. É isso que você quer? Ficar com ele? Acho que você devia ir agora. Por favor. Escute, Beth. Você criou essa coisa. Está tudo na sua cabeça.
Isso não é real. Isso não é real. Eu já vou sair. Tá bem? Eu já vou sair. O que você quer de café da manhã? Zê, eu não tô conseguindo te achar. A gente tem mesmo que brincar disso? É muito tarde. Thank you.
chão. É lava. E você não pode andar na lava. Senão vai se queimar. Vem, Zê. Ah! Você tá preso, Zê! Na linha pra mim, por favor. Mamãe? Oi. Josh, como é que você tá, querido? Eu tô com saudade. Escuta, logo eu vou te buscar, tá bom? Fala pra sua tia Dina que eu vou ligar pra ela assim que eu puder. Você roubou meu amigo. Josh. Devagar. Como você tá é que com ele é? Agora? Ele tá bem, eu tô olhando pra ele agora. Tá bom, escuta, eu quero que você coloque ele no carro e vá. Estamos bem, mais longe olha. Possível. Você precisa que eu fique com ele por quanto tempo? Você não tá me escutando, por favor. Eu só quero que você tire o Josh daí agora. Aí não é ele seguro. Tá bem, Betty, eu prometo. Josh? Como assim ele sumiu? Você não falou que ele tava aí? Betty, eu sei, só. Josh? Me dá um segundo, ok? Como assim te dá um segundo? Cadê ele? Josh? Ai, droga. Responde pra mim, cadê o Josh? Eu não faço ideia. Ele tava sentado bem favor, aqui e desapareceu. Me dá um segundo. Ele. Cadê ele? Josh! Dina, por favor, fale comigo. Onde é que tá o meu filho? Estamos aqui para te ajudar. Dina! Dina, por favor, você tá aí? Josh, por favor, me diga que você tá aí. Eu tô procurando, ok? Espera, só me dá um segundo. Está na sua mente. Você tem que tirar isso da sua cabeça. Você criou e só você pode acabar com isso.
Vamos lá? Bom. Ok, Josh. Tenta dormir um pouco. Posso dar boa noite? Hoje não. Quem sabe amanhã. Tia Dina. Boa noite, Mati. Boa noite, Zé. Amizade maldita.